Então ele não trabalha tanto a velocidade, né? Você vai trabalhando os ajustes pouco a pouco. Se vai ao portão, a vitesse. Se realmente ajustar a posição correta. Então não é um trabalho de velocidade, ele é ajustado pouco a pouco para que o adversário não escape. Se fala a vitesse, se ajuste petit a petit, o adversário passa sortido. Então a ideia aqui é que eu não perca contato com o corpo dele. O objetivo lá é que ela perca o contato a ver com o adversário. D'accord? Então, de novo. Na posição inicial, lá, la garagne, jambe tendu, le pied lá, côté exterior, sur la doutor, sur la cuisse. Subindo com a ponte, serré. Serrar é importante. Serré, c'est très important, lá, la cuisse, sur la gorge. E mata o. Ela arriba, ela arriba, ela arriba.